Entendeu? Você é lindo demais com essa camiseta. Nossa senhora. Tá arrepiado, não, velho? Você é lindo demais com essa camiseta. De novo, nem o espírito deu jeito. Eu saí com uma pessoa que a gente convive há pouco tempo. Já é um romance cumprido. Como eu não sei o gosto dele, não sei o que ele gosta, eu trouxe um cartãozinho pra ele. Né? É o Manel. Obrigado. Você não vai morrer antes de ler isso aí, não. Vou apenas. Que a palavra de Deus esteja sempre presente em sua vida e enchendo seu coração de paz e fé neste ano novo que se inicia. Feliz Natal e próspero ano novo. São os votos sinceros do seu amigo e do irmão. Obrigado. A pior de onda. Aí ele me deu 10 reais. Deixa eu falar aqui. O meu amigo secreto, eu tive um probleminha, porque ele queria uma coisa e, infelizmente, por motivo de força maior, eu não tinha estrutura para ir procurar. E as oportunidades que eu tive, eu não consegui achar. Então, é uma pessoa legal. É uma pessoa assim meio... Médio. É, não é para mim, não tem nada que falar. Acho uma pessoa legal. Meu amigo secreto é Eduardo. Onde tem o CD pra mim comprar. Tá, onde é que tem? Porque eu fui em duas lojas, não achei. Pega o dinheiro, deixa de ser bom. Qual é o CD? Qual é o CD? Deixa de ser bom, pega a cachaça. Qual o CD? Porque também não sei o valor do dinheiro. Dinheiro é muito importante. Qual CD que é? Qual CD? É um único. Não. CD é um CD especial. Deve ser Linkin Park, né? Aquele lixo. Ou senão, Cross. É Mula Russo. Você foi à vista, hein? Já valeu. Quem foi que não foi? O Xuxa, né? O Xuxa tá aí. O Xuxa não foi. O Xuxa tá aí, pronto.